uma emoção enorme estarmos hoje reunidos para a solenidade festiva de colação de grau dos alunos da nossa sétima turma do curso de Medicina. Desejo a eles sucesso e muita realização nesse caminho que começa a partir de agora. Hoje é um dia muito especial para mim, dia da minha colação, um dia que eu fiquei esperando, todos nós juntos esperamos por seis anos muito árduos, muito difícil, mas aqui a minha conquista é a conquista de todos eles. Eu estou muito feliz por estar aqui, muito emocionada, principalmente a presença dos meus pais que proporcionaram tudo isso para mim, que não foi fácil, eu vi a luta deles e hoje esse sonho se torna realidade. Então eu estou muito, muito grata a todas as pessoas que estão aqui da minha família fazendo festa, bagunça junto comigo, que esse é o espírito da faculdade de medicina. Muita diversão, muita loucura e estudando muito. E eles sempre comigo, então eu queria agradecer a todos. É isso, estou muito feliz.